And like, yeah, she's fine. Wonder when she'll be mine. She walked past, I press rewind to see that as one more time. And I got this soda. Remy boys ain't. R03 na área, família. Radarzinho aqui, ó. Hoje o bonde tá completo, hein, monstro. Rex 2501, chavão 3 e marquete da GX10, moleque. Quadrilha, monstro! Daquele jeito, louco. Só vai, monstro. Curtir esse rolê com nós, louco. O bagulho tá tran... Eita. Enquadra agora não, né, doido? Senão morre o rolê. Esses aí gostam de mutar, viu, louco? Isso é doido. Foi aqui que eu tomei a multa aqui de 500 conto. Tomei uma fechada, passei por cima dessa faixa, o policial falou que eu estava errado. Discuti com ele sobre isso. Mas deu jeito. Me multou. Ele agiu de má fé, mas o bagulho é louco, né, moço? Paciência, fazer o quê? Paciência, né? Tive que pagar a multa. 7 pontos na carteira. A moto do Marquete joga muita pedra, louco. Mano, essa noite tá fria, ó. Tá buraqueira. Me fechou, louco. Ainda buzinou. Quer o quê?
onde? Entendi nada que o Rex falou. O que, que ele falou? Bob Marley. Não entendi ainda, mas tava lendo. A gente dá aquela risadinha, tá ligado? Pra... pra fingir que tá entendendo, que o bagulho é louco. Tá amarrado. É, chavão, o bagulho é louco, monstro. Quanto tempo aqui, família? Rex trolando no Marquete, monstro! O cano abre, louco. Demais, leque. Joga muita pedra, doido. Vai ter o radarzinho aí, ó. Hoje o rolê é onde, monstro? Rolê na leste, leque, daquele jeito. Logo mais novidades aí, hein? Vem com nós. Ah, mas vocês são loucos andar de moto nesse frio. O louco é ficar nesse trânsito, monstro. Você é louco, para com isso. Oh,
família, o que eu desejo pra vocês é que um dia vocês estejam aqui no nosso lugar, entendeu? Fazendo aquele rolezinho com a família, com o seu bonde. Mano, da hora. Você saindo assim, mó galera causando. Apareceu um doido aí com nós. Atenção, o que eu sigo no corredor que eu tenho pra falar pra vocês? Claro, você sempre focando na frente, certo? Aqui, mas eu olho muito o pneu dianteiro de cada carro. Ó, o radar aqui, ó, porque parece que não, mas dá pra ter a noção de quando o cara vai entrar. Foco também muito no retrovisor pra ver se ele tá olhando, pra ver se ele vai sair, se ele... Sabe? Dá pra você ter a noção se o cara te viu ou não. Claro que tem às vezes que você não espera, né? O cara vai e fecha, já era. Mas... abri a viseira aqui, enxergo melhor, tô com viseira escura, fudeu. Viu ali, ele fechou o retrovisor, não tinha como passar. Parece que não, mas quando o freio traseiro, mano, ele derrapa muito fácil, like. Marquete toca demais, like, na moral. Ele tá passando o lugar com carenada, moço. Cornetão tá aqui atrás, aqui, ó, só empurrando. Tem cara que não tem coragem de ir. Sim, deu certo, entra. Os motoca vida louca tá passando, doido. Radarzinho aqui, ó. Mais um. Outro. Ah! Esse é meu brother, mano.
da área aqui. É, família, estamos chegando. Tá berrando demais, moleque. XJ tá agressiva, moleque. Não quer nem parar mais. É que a XJ tá andando demais, moleque. Ela não para. Então é isso aí, família. Até daqui a pouco aí. Valeu, fui. Me vi em beco sem saída. E hoje nós que tá pra revida. Cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista. Capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão...